E fala galera, aqui é o Veni e estamos com mais um vídeo de Free Fire. E nesse vídeo eu vou mostrar aqui pra vocês uma novidade que muita gente vai gostar e outras pessoas não vão gostar. E também sobre o cubo mágico. O cubo mágico vai ser lá pro final, mas agora eu vou mostrar a calça angelical feminina, na verdade, não é a masculina. a felicidade de uns, porque acho que as pessoas usam mais a masculina, mas a feminina está aqui como login, galera. Vou mostrar aqui para vocês, mas antes, já se inscreve aí no canal, deixa o seu like, porque vai me ajudar bastante. Que o seu like vai me ajudar, tá? Essa compartilhação, você compartilha. E se inscreve se você ainda não é inscrito e ativa o sino também de notificações, porque eu trago vídeos todos os dias. Às vezes, mais de um vídeo por dia, porque tem muita coisa, às vezes, no Free Fire, mas tem vezes que não tem muita coisa. Mas mesmo assim, trago vídeos para vocês de eventos, novidades aqui no Free Fire e muitas outras coisas, vazamentos. E hoje vai ser sobre essas coisas aqui, sobre o Cubo Mágico e o evento de login. Então, vamos pro vídeo. Bom, galera, eu já tô aqui e vou mostrar pra vocês. Eu não lembro onde tava, tava na parte de eventos aqui. Deixa eu ver. Super login, não. Não, férias de julho. Não, férias de julho. Peraí, eu acho que eu pulei aqui. Recompensas de login acumulativo. E está aqui a calça Angelical Feminina. Que o nome é Elegante. A calça se chama Elegante. Acredito que possa que posso voar. Então, essa é a calça que vai vir aqui no, no, no login. Então, você vai fazer login durante 20 dias para conseguir a calça aí com 30 dias você já completa ele. Então, vamos ter que fazer 20 dias de login para conseguir essa calça aqui. Deixa a opinião de vocês o que vocês estão achando da Garena colocar essa calça depois de colocar ela naquele lugar lá do do acho que é revocamento, alguma coisa assim do Samurais zumbificado. que demorou muito para as pessoas conseguirem, gastou muito diamante para conseguir essa calça e a angelical e também a, a o zumbi, né, o samurai zumbi e, e agora tá vindo de graça aqui como login. Então vocês comentem aí o que vocês estão achando sobre isso, galera. Bom, agora a próxima coisa não é uma novidade, mas eu vou mostrar aqui para vocês. Bom, como vocês sabem, o cubo mágico, ele atualiza sempre de 14 em 14 dias. Lá pro começo do ano, era tudo perfeito, galera. Sempre atualizava 14 em 14 dias. Atualizava o... O cubo mágico aqui, ó... Esses daqui, ó... Foi tudo certinho... Pelo que eu me lembro que É... Esses daqui todos foram certinho... Todos foram indo... Como... Como planejaram... Duas em duas semanas... Aí depois parou aqui... Depois vieram três skins... De uma vez... Depois vieram mais três... Que são essas... Que é a festa do cubo mágico... Que... Que é a Garena, né... Do Brasil... Pra... Pra voltar... A ficar igual aos outros servidores... Fez isso de atualizar três primeiro depois mais três para chegar nos outros servidores bom a, tem servidor que ainda tá por aqui tem servidor que ainda tá lá no, no melhor jogador e na, na garota digital então tem servidor ainda que tá bem atrasado o da, o da do Brasil já é um dos que está mais adiantado e o que eu, que, eu quero falar aqui para vocês que já passou do tempo tá porque eu acho que esse daqui atualizou dia 26 então vamos contar, né? 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, galera. Era pra atualizar dia 10, porque daria duas semanas, que são os 14 dias. Então, hoje já é dia 12, galera. Não atualizou dois dias após uh, o, a data que era pra ser. Não é especulação, não é nada. Era pra ser de 14, em 14 dias. Sem exceção, então, mas eu não tô falando mal da Garena, eu não tô falando bem também. Eu, sou, eu não tô gostando disso de sempre atrasar, atrasar. Mas não, não é só do Brasil que tá fazendo isso. Os outros servidores também não atualizou. O Azul Ártico, nenhum atualizou ainda. Só, mas aí eu não sei né, se vai atualizar só o do Brasil, se vai atualizar só de um servidor, depois os outros servidores. Eu não sei ainda. Tô tentando acreditar por causa dos eventos aqui. Eles não, eles estão deixando o evento de verão. E depois vai colocar o Azuarte. Que eu tô tentando acreditar, mesmo sendo quase impossível isso acontecer, né? Porque se atualizar o cubo mágico, não vai afetar no evento, né? Então, é, Eu não sei se é incompetência da Garena. Se é. Se eles estão fazendo. Estão planejando todos os servidores atualizar no mesmo dia. Eu não sei, tá, galera? Mas. É, mas tá difícil, hein? Não, não, não chega nunca na data certa. Só de quando voltou o Cubo Mágico, atualizou três Cubo Mágico, depois de duas semanas atualizou de novo. Aí deu certinho. Aí depois, o que, que aconteceu? Já passou 16 dias e não atualizou ainda e eu, tô, eu vou... Eu vou tentar esperar mais uma semana. Eu espero que essa semana ainda, hoje é sexta, espero que amanhã no sábado atualiza. E na semana que vem, eu tô esperando ainda. Eu vou esperar mais uma semana. Senão eu vou ficar muito triste. Então, galera, não me xinguem, porque tem gente falando, cadê o cubo mágico? Onde ele, onde ele tá? Não chegou. E eu, eu não tô mentindo, galera. Era pra ser duas semanas. A culpa não é minha, a culpa é da Garena, tá? Porque tem gente que vai lá e me xinga só porque eu falei. Eu tinha falado que ia ser dia 11. Mas não é. Dia 11 já é 15 dias. Na verdade era pra ser dia 10. Então, galera, não tenho culpa. Porque não é eu que marco a data do cubo mágico. Não é eu que coloco o cubo mágico no Free Fire. É a Garena. Então, não me xingue. Vai reclamar com a Garena. E nem xinga também a Garena. Porque ela, ela, nem, ó, ela nem liga se você tá xingando ela ou não. Pede. E vai lá no Facebook... vai Pede em qualquer lugar... Mas não fica xingando... Porque ninguém ninguém liga se você tá xingando ou não... Então... É bom você pedir com, com respeito, né? É isso que a Garena fala às vezes... Mantenha o respeito... Então... Galera... Então é esse mesmo vídeo... Eu espero que vocês tenham gostado... É, é meio chato, né? Eu, o Cubo Mágico atualizar... Mas eu espero que dentro de uma semana... Eles arrumem isso tudo... Depois quando acabar o evento lual de férias... Eu espero que eles arrumem essas coisas... Mas foi esse mesmo vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve aí no canal, compartilha o vídeo que é muito importante. E se você ainda não ativou o sino, também ativa. E deixa seu like que é muito importante. Foi esse mesmo vídeo e tchau, galera. Até o próximo vídeo.